Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer para vocês um anúncio muito top pro nosso MCPE, beleza? E bom, galera, nesse ad aqui, mano, vai estar selecionado aí várias novas comidas pro nosso Mine, tá? E, velho, tá muito legal esse addon. E olha a quantidade de novas comidas que vai ter aqui, tá? O que me chamou a atenção desse addon é a qualidade aqui das comidas. Tá muito bacana, tá? Tá muito legalzinha. Eu vou deixar para vocês o download aí na descrição, tá? E no final do vídeo eu vou ensinar para vocês a como tá baixando. E eu vou ensinar para vocês também como é que você consegue essas comidas, tá? Então vê esse vídeo aqui até o final. Quando você for instalar, você ativa aqui as opções de experimentos, tá? Esse addon aqui ele funciona em várias versões do seu Mine, tá? Então, se você tiver com a versão muito antiga, pode até funcionar, beleza? Aí você instala aí de boa e é isso. Deixa eu colocar aqui então na primeira pessoa. E vocês vão conseguir essas comidas com os villagers, tá? Só que é villager diferente, né? São quatro novos villagers que vai estar sendo adicionado, né? Olha isso. E, mano, você pode craftar esses villagers, tá? É engraçado até isso, né? Mas olha isso, a gente tem aqui esse rosinha, tem esse marronzinho, né? Diferente. Tem esse outro aqui também que é o verde. E tem aqui também esse, mano, acho que é azul isso aqui, cara. Mas ok, pra você trocar, é só você vir aqui, olha, esse aqui vai ter comida diferente, né? Aí quando você trocar, ó, só vai ter porcaria aqui, né? Na verdade, parece, né? Tem pizza ali, picolé, ali, hambúrguer, tem tudo aqui, tá? Mas ok, mano, você pode trocar ali com ouro, tá? Que vai ser meio que o dinheiro aí desse addon, tá? Esse outro aqui, ó, deixa eu ver. Esse aqui já é mais light, né? Esse aqui é só fruta, ó, se liga só. Tem milho aqui, né? Tem morango, parece ser morango. Tá, esse outro aqui, deixa eu ver. Esse outro aqui parece ser a mesma coisa que aquele lá, cara. Olha isso, ele tem aqui pizza também. Nossa, mano, bati nele sem querer. Tem picolé e por aí vai, tá? Então acho que é meio aleatório, né? Parece ser. Ó, esse aqui já tem melancia, tem morango, né? Ah, isso aqui que é morango, no caso, né? Tem laranja, bolo. Tem até esse cogumelo aqui, ó. E tem, parece ser um leite, cara. É leite isso aí, ó. Então é muita coisa aí que vai ter, tá? Você pode craftar, como eu falei. Eu não sei se vai aparecer aqui os craft na craft table, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Colocar aqui então no survival. Beleza? Bora ver aqui então, ó, se vai aparecer o craft. Não aparece. Então o craft vai ser o seguinte, galera. Para você craftar, mano, é só você vir aqui, olha, pegar aqui o stick, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Coloca ali no meio. Aqui em cima você vai colocar aqui blocos diferentes, tá? Ali embaixo coloca um diamante, tá? Deixa eu já pegar aqui também a esmeralda de uma vez. E também você vai pegar aqui bloco de ferro, né? Ouro e também o de diamante, tá? Aí você coloca ali em cima, né? O de ouro você faz esse aqui, né? O de diamante, cara, deixa eu tirar isso aqui, ó. É só três stick, né? Um diamante e três blocos, tá? Não precisa ser 64 igual eu coloquei ali, tá? O de diamante faz esse, né? Deixa eu tirar aqui então. E o de ferro faz esse aqui, tá? E esse aqui é um pouquinho diferente, tá? Esse próximo aqui é só colocar uma esmeralda ali, né? E o bloco de diamante lá em cima, tá? Esse aqui então é o mais difícil aí tá fazendo, né? Esse azulzinho aqui, tá? Eu acho que é azul isso aqui, cara. Deve ser sim. Eu acho que a troca muda, né? Ou não, né? Não sei se muda. Mas beleza. A comida não tem como craftar, tá? Só tem como pegar aí, utilizando então esses villagers, né? E você pode comer, obviamente, tudo, né? Cada um aumenta aí a barrinha de um jeito diferente, tá? Olha, se a gente tem aqui bebida. Tem bebida aqui, por exemplo, essa aqui da náusea, tá? Tem umas que vai te dar aí poder. Tem aqui também melancia, se liga só. E para você tirar isso aqui, né? Só beber leite, eu acho que vai sair, cara. Deixa eu ver. Não saiu não, cara. Mas já tá saindo ali também, né? Olha isso. Beleza. Deixa eu ver aqui então o picolé, né? A gente tem vários tipos aqui de picolé. Tem esse, tem aquele outro ali também. Tem pizza. Tem até ovo frito, cara. Olha isso, que legal. Ovinho aqui, né? Tem a pizza também. E, mano, tá bem bacana aí pra você fazer uma série, né? Eu vou deixar pra vocês, como eu falei, o download na descrição, tá? E é isso então, né? Agora eu vou estar ensinando para vocês a como tá baixando. Então, sem mais enrolação, bora então para o tutorial. Então, galera, para você baixar é bem fácil, tá? Eu vou deixar para vocês o link aí do site na descrição. Então, quando você clicar no link, né? Você vai descendo aqui, tá? Aqui tem craft de tudo, tem também todos os alimentos, né? Que tem aqui no addon e é muita coisa, né? Olha isso, tem ali a foto de tudo. E beleza, vamos descer então até lá embaixo, né? Que vai estar o download. A gente tem aqui também as versões que vai estar funcionando. Então é muita versão, mano. Até a versão antiga funciona, tá? Então a gente tem aqui três links. Você clica aqui no meio, tá? Ó, no segundo, tá? Que é mais fácil aí. Quando você clicar, você vai estar vindo aqui para o link Vertise, né? Deixa eu esperar aqui um pouquinho, tá carregando, né? O primeiro link aí você vai estar indo lá para o site, tá? Lá você tem que baixar dois arquivos. Então é melhor vir por aqui, tá? Se aparecer esse link ali, ó, você clica em cima dele, tá? Aí espera aqui um pouquinho, tá carregando. Tá, quando você vir pra cá, ó, você vai descendo e vai clicar aqui em Free Access, tá? Você espera um pouquinho, clica ali. Agora você vai clicar aqui em Discover, aqui em cima. E vai naquele X lá em cima, tá, ó?
espera aqui geralmente 10 segundos, né? Ali só foi 3 segundos, aí você clica ali de novo, né? Aí pronto, você vai aqui continuar, tá? Às vezes tem que esperar aí 10 segundos ou 11 segundos, e às vezes é só 3, 4 segundos, tá? Aí você faz aqui o download agora, né? E é bem fácil aí, como vocês viram, beleza? Eu vou deixar pra vocês aí um vídeo na descrição, aonde eu ensinei a instalar, beleza? É, mas então é isso, galera. Já vai deixando seu like aí. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. E também me segue lá no Instagram. E é isso, valeu, falou, Zé. Fui! Devil says that I should sell my soul.